Odalla. Amembuze. Cinco folhas aqui amarelas. Amembuze. Está na praça lá. Que menino está ficando aqui? Que coisa lá. Essa azedinha. Que paz, eu vou não adiantar. Naquele segundo tomate que eu pronto, tem ela é sua tanta, tem cabra saca tudo. Que logo tem que bater tomar um quarto para amanhã, um quarto dia, um quarto tarde. Mas se eu tomar 2 dias, 3 dias, eu vou estar fazendo controle. Se está no nível, eu vou parar. Se está no nível, eu vou continuar vivendo um pouco mais. Só que palha? Só que lá. Lá por dentro de vez em nada. Palha de quê? Palha de amendoim e que é a gerinha. Que é nené varagem, por alguma coisa. Na ferventia só. Não é outro. Que outro? Tudo bom na ferventia. Palha de só um palha. Não, claro, não. Mas o ponto lá em cima, não tanto da ponta. A gente é osso, é camone. Gente de areia. Você vê, a hora que o liga para amanhã, eu mandou 500 gramas. Ah, sim, que você vai gastar. Você vai gastar. Você vai gastar. Você vai gastar. Mas eu não sei. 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 Eu não sei.